Saindo de Almeirim, pegando a estrada para percorrer 47 km, indo fazer uma visita no sítio do evangelista Luiz Felipe, juntamente ali com o presbítero Luiz Costa. Por ali também encontrar o Luiz Carlos. E percorremos aí a estrada um pouco difícil acesso, devido ao período do inverno. E são 47 km de ida, 47 km de volta, totalizando aí 94 km. E uma viagem com muita adrenalina, muita diversão. E vamos que vamos, muito bom. Muito bem, esses momentos são muito importantes quando a gente tira para fazer visita para nossos irmãos, e também aproveitar esse momento, da gente fazer missões, né, e aproveitar esse momento. É isso aí, com certeza, porque além da gente ver a natureza, as obras que Deus fez, a gente renova a nossa mente, né? Tira um momento também de lazer. É verdade, muito importante mesmo a gente vir fazer a missão, aproveitar esse momento na estrada. A gente enfrenta uns desafios, porque às vezes tem lugares bem difíceis na estrada, mas a gente consegue vencer e renovar também as nossas forças, energias e aproveitar esse momento para observar as maravilhas que Deus tem feito, né? É isso aí. Então vamos lá, percorrer mais alguns momentos, alguns quilômetros, nós estaremos lá já no destino. Acompanhe aí, você que não é inscrito no canal, se inscreva no canal, deixe seu joinha, nos ajude a fazer crescer o canal. E vamos junto nas aventuras, você também vai conhecendo através do YouTube. É verdade, aí você comentando e curtindo, você também nos ajuda. Também você pode acompanhar aqui, você que não conhece aqui as estradas de Almeirim. Esses momentos são muito importantes, onde a gente sai para fazer missões através da moto, né? Consegue alcançar os nossos irmãos que moram nas estradas aqui próximo da nossa cidade de Almeirim. É isso aí, acompanhe aí, em alguns minutos estaremos lá. Fique conosco aí. Agradecemos você que está acompanhando agora no YouTube. Thank you.
viagem ficar mais divertida. Mente tranquiliza, muito é isso aí, chegamos ao destino aqui no sítio do evangelista Luiz Felipe, o prefeito Luiz Costa. E aqui o Luiz Carlos estava assando aqui porco, carne. E é isso aí, aí nós vamos aproveitar aqui para assar uma calabresa também, para a gente fazer o nosso almoço aqui no sítio. Essas são as aventuras que a gente tem na estrada e agora a gente vai para o nosso almoço. É isso aí, vamos almoçar. Deus abençoe a todos.